Bom, bom dia, tarde, noite, pessoas. Esse aqui já é meu terceiro review seguido de obras, porque calhou de fim as três de uma vez só. Nem fiz live hoje, live de leitura. Esse aqui é o review de Shogun, né? Outros dois foram anime, esse aqui é série. Série de Shogun, eu não lembro o sobrenome dela, coisa do Império Bonito, como é que é o nome? Nome dela inteiro? Nem lembro. Alguma saga do Japão, né? Uma coisa assim, uma saga do Japão, algo do gênero. Aceite, tá? Em algum lugar esse negócio. Vou colocar aqui fora das imagens, que acho que acha mais fácil. A Gloriosa Saga do Japão. É, a Gloriosa Saga do Japão. Botando pras imagens agora. Que esse negócio aí não vale. Grava na tela também, já. Vocês aproveitam e veem aí comigo enquanto eu falo. Eu review dessa série do seguinte modo. Primeiro, porque eu tenho uma história com isso. Pela primeira vez na minha vida, talvez. Talvez não a primeira, porque eu vi Senhor dos Anéis. E aí tem o livro. Harry Potter é a mesma coisa. Mas série sim. Série sim. É, filme não. Mas série sim. Pela primeira vez na minha vida, eu vi uma série, talvez, que eu já tinha lido o livro há um bom tempo atrás, eu não imaginava que fosse adaptada em série. Eu tenho uma história com esse livro, né? Eu era guarda-mirim. Eu tinha lá os meus 14, 13, 14, depois 15. Eu não lembro que época desses 13, 14 ou 15, porque a memória não é boa. Só sei que na época eu tava na guarda mirim, e a época dos 12, 13, 14, 15. Eu era um pirralhinho, né? Rebelde, revoltado. Puto com a vida. Bastante irritado com o mundo. Um adolescente de bosta. Bastante adolescente de bosta mesmo, na pior época da minha vida, talvez. E eu gostava de mangá anime porque meu irmão ensinou a gostar, né? Meu cunhado também, meu irmão, cultura geek, de HQ, mangá, jogo. Nunca tinha tido videogame na época ainda, mas eu tinha amigos que tinham, jogavam no computador deles, videogame deles, jogava vendo eles jogar, na verdade, a maior parte do tempo eu via eles jogarem enquanto eles jogavam, mas algumas vezes eu jogava também. E de vez em quando meu irmão emprestava um videogame de algum amigo dele, e passava em casa o videogame por um tempinho, depois saía. Mas eu nunca tive uma coisa minha, né? Aí, mangá também, via do meu irmão comprava, à época ele de fato colecionava mangá. Agora o seu colecionando é mais ele. Ele não coleciona, quem coleciona sou eu. Mas quem adquiriu esse hábito, de quem adquiriu o hábito, né? Eu adquiri esse hábito dele. Eu pretendo, eu adquiri o hábito dele. É isso aí. Aí o ponto é, Shogun era um livro da biblioteca da Guarda Mirim. Tava lá, tinha vários livros, tinha uma biblioteca de doação, né? Era uma sociedade, Guarda Mirim é tipo um jovem aprendiz. Só que é diferente, porque jovem aprendiz você deve ser um curso, não deve ter curso nem nada. Na Guarda Mirim não. Guarda Mirim você vai lá, faz um curso de guardinha, né? Onde você aprende ordem unida, você vira um pequeno militar, tem até patente interna à organização. Ela faliu lá, ela não existe mais essa organização lá na cidade. Mas naquela época ela era uma sociedade filantrópica, né? Ela não tinha fins lucrativos. Parte do salário dos guardinhas que eram contratados na cidade vinha para a própria Guarda Mirim para manter ali o prédio, manter o pagamento das pessoas que trabalhavam ali na secretaria e tal. Tinha curso de inglês, tinha curso de informática, tinha uma demanda ali por guardinhas e tal, né? Eu não sei por que quebrou, não sei se foi falta de demanda de guardinhas, pouca gente se inscrevendo, não sei se alguma treta ali financeira, eu não sei se descontinuaram o projeto mesmo tendo lucro. Sei que esse projeto morreu. Mas no período onde ele estava ainda em ativa, eu não sei qual geração que eu fui, eu não sei quanto tempo tinha aquele negócio na cidade, mas era uma coisa de já uns 10 anos. Tinha pelo menos uns 10 anos, se não me engano, antes de mim, né? Esse projeto aí já estava um bom tempo ali. Aí eu entrei ali como uma das gerações que se formou como guardinha, né? Eu sabia marchar, ordem unida, entre outras coisas. E tipo, era uma vida bem. Sim, eu achava legal até certo ponto, mas eu achava escroto. Tava lá mais pela oportunidade de trabalho. Porque depois que você se formava, você podia ser tal disponível, né? Como um dos formandos ali, como se tivesse uma espécie de procedimento. Por causa que você era formado como guardinha, então você tinha um renomezinho, um statusinho. E era um serviço precarizado. Você ganhava metade do salário de um adulto, sem carteira assinada. E era um trabalho de exploração e ao mesmo tempo de, digamos, trainee. Como é que é a palavra, né? Trainee, que você. A pessoa que não é do emprego, mas tá ali. Quando você é um não é contratado, é um estagiário. É como se fosse um estagiário, uma coisa do gênero. Em várias empresas da cidade. Por ser numa empresa de papelaria, por trabalhar no supermercado, eu trabalhei no supermercado. E foi um desastre.
Foi o momento onde eu descobri que ia capitalismo era um inferno e eu era descartável. Mas, de todo modo, eu trabalhei em fim de semana só. Nem trabalhava um dia de semana. E eu fui humilhado, assim, porque eu não tinha habilidade e eu era descartável e tal, né? E também era bem ruim. Eu fiz umas entrevistas de emprego bem zoada. Entrevista de emprego em uma empresa de alto-falante. E eu não... fui um fracasso. Um completo fracasso. Também fiz outras entrevistas, mas deu tudo errado na minha vida de guarda-mirim. Mas a coisa que deu certo, e uma das coisas que eu aprendi muito, e uma coisa que eu agradeço demais, foi que esse livro da biblioteca, eu li. Qual livro? Shogun, no caso. Eram dois volumes, né? Dois volumes, o primeiro volume e o segundo. Eu pensei que tinha um só. Aí eu terminei o primeiro e descobri que tinha o segundo. Aí quando eu fui descobrir que tinha o segundo, eu achei o segundo na biblioteca, eu não sabia onde ele tava. Eu fui caçar lá o segundo livro, porque eu tinha terminado o primeiro, e eu descobri que tava lá, né? Eu tinha achado o primeiro. Eu olhei o nome, Shogun, era Otaku, né? Otaku pequenininho ainda, jovem, não manjava nada, tinha visto um anime ou outro só. Mas gostava do Japão e tal, né? Aliás, videogame também, outras coisas, né? E claramente você é um paga-pau do caralho pra cultura. Naquela época eu era um paga-pau do caralho, gostava japonesa e tal. Tinha um. Tipo assim, baixa autoestima brasileira, Japão é um fodão, né? É tipo isso que eu pensava mesmo. Japão era fodão, brasileiro é lixo, né? Na época eu acho que era isso, mais ou menos. Um pouco menos, talvez. Tô exagerando. Mas Shogun é um livro que eu peguei para ler do James Crowell, né? É um autor que foi preso pelos japoneses. E você percebe isso no livro, né? Principalmente no livro. Que ele tem um rancor muito grande. É um rancor e ao mesmo tempo uma espécie de respeito profundo, sabe? Quando você odeia, tem um rancor profundo e ao mesmo tempo um respeito, uma espécie de compreensão, mas ainda rancorosa. O modo como ele destaca o Japão feudal, né, era Nobunaga, pós-Nobunaga, na verdade, é a unificação do Tokugawa Ieyasu, né, que a obra muda o nome, virou Torunaga na série, né, mas é a unificação do Japão pelo Ieyasu, Tokugawa, né. É a mesma história? Não, não é. É uma história recontada de acordo com o ponto de vista romantizado do James Crowell. Que é um ponto de vista que é interessante, tá? Não é, ele é baseado em alguns fatos históricos, é baseado em alguns fatos históricos. Mas acho que 90, ou talvez, na ambientação, alguns detalhes aqui e ali, talvez uns 50% seja simplesmente imaginação ou distorção do autor, ou mais. Mas na época, eu não conhecia a história do Japão. E eu tava abordando a história do Japão por esse livro. Junto com o Lobo Solitário também, um pouco depois, se eu não me engano. Ou em paralelo? Não, acho que foi um pouco depois do Lobo Solitário, entre outros mangás de história do Japão também. Lobo Solitário como obra de mangá e tal. E Shogun me impactou grosseiramente muito. Eu amei o livro. O livro era muito, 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 muito imersivo. Tem a história do Blackthorn, como eles retratavam os japoneses, toda a cultura, todo aquele detalhe de comportamento, todo detalhe de ética, o caráter, a literal apresentação do cenário em si, da cultura em si. O bloqueio do Anjin-san, né, do piloto, né, que é o Blackthorn, e o sofrimento dele, o processo dele de japonização, né, porque ele é japonizado no processo. Na série mostra muito bem isso. A série, ela não, eu não lembro muito do livro porque faz muito tempo que eu li. Eu tentei começar a reler ele quando eu tinha mais ou menos 21 anos, que eu gostava muito do livro, queria ler ele de novo, só que daí eu fiquei doente e emprestei ele da biblioteca da cidade. Eu lembro quem emprestei da biblioteca, eu nunca comprei esse livro, não tenho esse livro, tenho que comprar um dia quando eu puder. Ele não foi relançado, é difícil de achar. Mas eu emprestei da biblioteca naquela época. E eu comecei a ler de novo. Tava ali um quarto do livro, um quinto do livro, mais ou menos. Daí eu não consegui terminar, né? Mas eu tava lendo por relé, né? Eu já sabia a história. Mas o ponto é, a série ela adapta muito bem, tá? Ela pega a atmosfera. Ela consegue trazer. Tem que melhor colocar aqui a gloriosa saga do Japão pra não ficar com esses esqueminhas aqui. Foto aleatória. Mas ele pega e adapta exatamente os momentos centrais, a espinha dorsal do livro, tá? É uma adaptação muito boa, claro que ela não é fiel ao 100%, porque o livro é dois livros, né? Gigantes. É de 500 páginas, 300, 400 páginas, 500 páginas cada volume. Então é um livro grande. Então é uma adaptação que não pode adaptar ipsis literis, mas ela pega todos aqueles momentos mais importantes. E tem momentos centrais, como por exemplo o jardineiro, né? O jardineiro é muito importante. O fazão que o Anjin deixa apodrecer na varanda. Tem um momento ali dele ser introduzido ao bairro das cortesãs, também é importante. Tem o Yabushiki, né? O Yabushiki é um personagem que ele foi muito bem retratado nessa série, que é parecido com o do livro, se não me engano. O próprio Tokugawa, o Ieyasu, né? O Kotaranaga na série,
O Toranaga, ele tá bastante diferente do que eu me lembro do livro. Ele é muito mais seco, estrategista e brutal no livro, tá? Ele é muito mais... Como posso dizer? É que, como eu disse, ele tem muito rancor. O autor tem muito rancor dos japoneses. Ele retrata os japoneses como bestas, tá? É um cenário muito brutal, muito violento. É muito desumano. E, ao mesmo tempo, é um desumano poético. Porque ele tem uma poesia... Ele tem uma beleza, ele tem... É como se fosse uma contemplação de uma obra de arte, mas é uma obra de arte onde você vê muito sangue. Onde você vê muito poder. Onde você vê muita injustiça. Mas, ao mesmo tempo, ela é uma injustiça própria de um cenário, digamos aí, mítico, né? Uma mitologia do Oriente, por assim dizer, né? E é lindo, tá? Eu acho... Isso aqui é o livro? Acho que é... Pera aí, tá pra vender isso aqui? Eu fiquei curioso. Vamos ver. Ah, eu compro, hein? Olha lá, eu compro, hein? É mesmo zoadão, assim. Deixa eu ver qual é a origem do Amazon. Ah. Vou pesquisar isso aqui. Vou pesquisar mais tarde. Eu não sei se isso aqui é... Acho que é Shogun, né? Shogun, sim. Tá bem batizado o livro. Mas, enfim, depois eu dou uma olhada aí. Talvez se for baratinho, eu compro. Vai ser barato, né? Tamanho, qualidade da edição tá tudo zoada. Mas eu tô esperando um desses aqui, ó. Acho que esse aqui é livro também, né? É o Shogun mesmo, do James Cromwell, deixa eu ver. Acho que é. Em relançamento. Eu vou comprar, já sei que a editora lançou. Pronto, pessoas, agora eu tenho o livro em mãos, praticamente. Assim que cair o próximo salário, podem ter certeza que a Anta aqui vai comprar o livro do qual ele tá fazendo review nesse instante. E aproveita aí fazer, sem querer, propaganda pra vocês comprarem também, caso tenham interesse. Eu recomendo o livro, tá? Ele é bem diferente da série em vários momentos, porque, como eu tô dizendo, a série ela é muito mais fiel ao que você pode entender a um Japão real, talvez, porque ela tem uma abordagem muito mais respeitosa do Japão. James Crowell, não. James Crowell, ele tem rancor do Japão, muito ódio do Japão, porque ele foi prisioneiro lá, tá? Então, em grande parte, o que você pega do livro dele é uma visão de reconhecimento, de respeito, mas ao mesmo tempo de rancor. E o livro mostra isso. Já a série, ela pega uma pegada muito mais contemplativa e humana. E o legal da série é que a série dá um pau em Game of Thrones, tá? E não tem dragão. E não tem guerra. E não tem sangue. Porque ela mostra como é que você faz uma obra de drama, de guerra, de política, sem precisar de, literalmente, qualquer tipo de elemento blackbuster, blockbuster... Blockbuster? Black... Como é que não? É block. Errado, blockbuster, de você ter lá um grande sucesso de público, de venda, de sei lá o quê, um best-seller, blá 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 blá. Não precisa, não precisa, tá? Literalmente não precisa. Você pode fazer uma ótima série, uma ótima história, uma ótima narrativa, simplesmente usando a cultura, usando a política, usando relações humanas, usando a transmissão de eventos. Ah, carne murcha? De todo modo, é sensacional. Essa série é linda. Tem episódios que são magníficos. O penúltimo episódio. O episódio do Arakiri, do grande braço direito do Toranaga. Daraki, ou no caso, Seppuku, né? O Seppuku é de uma beleza. Aquele episódio é fantástico. O próprio Anjin, né? O Anjin-san, o piloto, né? O Black Thorn. Cara, o personagem que interpretou ele e a saga dele durante esses 10 episódios, que é a série em si, né? É lindo. É lindo. Todos os personagens são muito bons, é muito bem interpretado. Toranaga tá sensacional. A Mariko-san tá sensacional. A série, ela vai crescendo, ela vai num crescente. Ela começa um pouquinho leviana, assim, mediana. Ela vai subindo degrau. E vai subindo degrau. E vai subindo degrau. Chega num ponto onde o negócio começa a ficar fodástico. Ali no episódio 6, episódio 5, você fala: puta que te pariu. Aí você fica: quero ver a guerra, quero ver a guerra. Logicamente, tem todo o esquema. Você gosta de sangue, você gosta de militar, você quer ver samurai se matando. Mas não tem. Spoiler, não tem. Não tem. Só tem seppuku, só tem decapitação, só tem uma outra cena mais gore, só tem uma outra cena mais pesada. Mas não mostra o campo de batalha Sekigahara. Sekigahara não é a vibe da série. Tanto que tá todo mundo: cadê a segunda temporada? Cadê a segunda temporada? Eu quero ver Sekigahara. Eu quero ver sei lá o quê. Eu quero ver as guerras pós-Sekigahara. Sei lá o quê. Eu quero ver como é que funciona o período Tokugawa, né? Do próprio Tokugawa e do filho dele, que depois ele dá
Tokugawa é sensacional a história dele, né? Ele, o Ieyasu Tokugawa, ele ganha o governo, o Shogun, né? Ele vira o Shogun. E posteriormente ele já passa pro filho dele. E aposenta. Entendeu? Ele é um dos caras menos ambiciosos ever. Ao mesmo tempo, ele é um visionário. Ele é um visionário por quê? Porque ele entende o Nobunaga. Ele entende o Hideyoshi, que é o anterior, depois do Nobunaga, né? Que era o Saru, né? Uma chamada de macaco. Hideyoshi, aliás, ele é um personagem ambíguo, né? Que depois que o Hideyoshi vem a falecer, deixa ali o conselho de cinco, né? Pra cuidarem da transição do Japão até que o imperador esteja maior de idade, né? É mais ou menos isso, né? Para o imperador poder governar o Japão, ou mesmo o filho do... Eu não lembro especificamente se é o filho ou o imperador que vai ficar maior de idade. E tem um conselho de cinco regentes que deve manter ali equilíbrio no Japão até o sucerano, né? O hereditariamente herdar o trono, né? E nada mais é do que a história do conflito entre esses cinco regentes se matando ali. Aí sim, várias figuras do Japão. No Japão oficial teria o Takeda, teria os Takedas, teria o clã Ondo. Ondo, não lembro o nome do clã. Teria o clã Masamune, do que é importantíssimo também. Do cara que não tem um olho. O Date Masamune. Date Masamune é o nome do cara que não tem olho, não lembro. Enfim, tem várias clãs ali que eu joguei no Nobunaga's Ambition, eu lembro mais ou menos, tá? Que eu fiz a jornadinha do Nobunaga até unificar o Japão com o Ieyasu e tal. Mas eu esqueci também, faz tempo que eu joguei esse jogo e terminei. Dentro do modo, eu também conheço um pouco a história por causa dos mangás, né? Eu nunca me desdobrei muito a fundo no Japão, eu sou Zé Ruela pra cacete, só falo por falar. Mas de todo modo, toda essa saga aí do Ieyasu Tokugawa, e o como o livro narra, e o como a série pega do livro os momentos centrais, as sacadas, como aquela do Falcão, onde o Ieyasu manipula o Anjin-san, ou no caso, o Toranaga manipula o Anjin-san, onde tem todo o esquema de estratégia do Toranaga, passo a passo com o Yabushige, usando o Yabushige como Falcão também. O esquema dos poemas é lindíssimo e tá também na série. O esquema do coração ser dividido em várias camadas. A cultura do Japão toda engessada, as tradições, as casas, a pompa da nobreza, que é brutalíssima no livro e é brutalíssima também na série. Os japoneses tretando com os portugueses e a peculiaridade dos japoneses não conseguirem falar português e apelarem para o inglês. Toda vez que aparece um português ali, que é o português que fez ali o caminho até o Japão para fazer comércio, que literalmente é uma rota comercial dos portugueses nessa época, os caras falam, os portugueses, lembrando que o Anjin-san, né, o Black Thorn é inglês. E ele trabalhou para uma companhia holandesa de comércio. Ele é inglês, um piloto inglês que trabalhava num navio holandês, né, e chegou no Japão. E lembrando que ele é um bárbaro, né? Os comportamentos dos bárbaros, a saga do... Uma coisa que a série corta, que é muito triste, mas também faz sentido cortar, que é a navegação. Até eles chegarem no Japão, é lindíssima a narrativa deles no mar, em alto mar. Morrendo, literalmente. Dos holandeses morrendo junto com o Black Thorn. É lindíssima essa parte do livro, é o começo do livro. É muito bom. É muito bom. Aí, logicamente, depois ele chega lá e tem todo o esquema ali no vilarejo ali, pescador e tal, tudo que acontece com o Jin-san e vai indo em frente, né? De todo modo, essa história, essa narrativa, esse ambiente, essa fantasia verídica em grande parte fantástica também, foi um momento onde eu dei uma virada de chavinha na minha cabeça, porque eu fiquei muito influenciado por esse livro. Eu fiquei muito influenciado pela cultura japonesa, pelos mangás. Esse livro me deu uma abertura muito maior ainda para os animes. Eu, literalmente, foi o ponto de partida para minha conversão para uma espécie de orientalismo, por assim dizer. Eu fiquei muito orientalista nessa época da adolescência devido a esse livro, tá? E é um livro que ele era muito estratégico, tinha figuras muito poderosas, tinha uma pegada política, uma pegada filosófica incrível, e uma pegada da filosofia poética. Tudo nesse livro me jogou para filosofia, me jogou para animes filosóficos, me jogou para animes profundos, junto com Neo Genesis Evangelion, junto com o próprio Lobo Solitário, junto com Ghost in the Shell. Ghost in the Shell mais tardio, no caso. Mas junto com outros animes que eu tava vendo na época, principalmente Evangelion, tá? Talvez um pouquinho de Paranoia Gente, talvez um pouquinho de Akira. Mas esse livro aqui, ele é um dos pontos de ruptura de mim, da minha infância. Literalmente, um dos pontos de ruptura, porque eu devorei esse livro. Eu devorei essa história. E a série, ela é muito boa, ela adapta muito bem. Ela tira a parte mais, digamos, rancor do autor, que ele é rancoroso, fazer o quê? Faz parte. E ela põe toda a parte mais, assim, no caso, logicamente, um tanto quanto romântica, né? Uma romantização do Japão, claro, não dá pra saber, não somos desse período. Estamos sempre numa espécie de caminho do Bushido, né? O caminho da romantização do Japão, que é o caminho onde o imperialismo japonês, ali na Primeira, Segunda Guerra Mundial, faz uma narrativa
repaginada do Japão, da história do Japão, principalmente do Japão das guerras, né? O período Tokugawa, antes da unificação Meiji, né? As guerras ali civis, né? Os outros shogunatos, o primeiro e o segundo shogunato, o Demarco Tokugawa é o terceiro shogunato, teve dois antes dele. Ele nem é o mais longo, se não me engano. Enfim, toda essa cultura japonesa bélica, herdada da China também, o comércio e o diálogo com a China e com a Coreia, entre outras coisas. Tudo isso que é fantástico, que é literalmente o período que a gente chama de período medieval japonês, período feudal japonês, entre aspas, porque feudalismo e medievalismo é um conceito ocidental. Então, o período ali da época antiga, né, antiguidade japonesa, por assim dizer, que vale de mais ou menos 400 depois de Cristo até 1600, 1700, ou até o fim da era Tokugawa, 1800. Então, é mais ou menos 1500 anos de época, digamos, do período mais antigo, antiguidade japonesa. E toda essa cultura que se desdobra nesse momento, que é a cultura samurai, né, que é literalmente nesse período que eu tô falando da cultura samurai, e da katana, e das culturas de seppuku, que também é nesse período ali de 1200, que começa a ser aplicada, começa a ser efetivada. Toda essa cultura de corte japonesa, de cultivo poético da vida, dos jardins japoneses, da filosofia japonesa, da arte da espada japonesa, da arte da guerra, da arte digamos, da tradição familiar mesmo, marido e mulher, entre outras coisas. Tudo isso é muito central no livro, tá? Porque o livro e a série também, ele é como se fosse um desfecho, como se fosse o período Tokugawa. O período Tokugawa como um todo é o desfecho de toda a história do Japão que veio antes. É a unificação e a consolidação de uma história japonesa linda e fantástica. E aí, por isso é um dos motivos de eu respeitar muito a história japonesa. Não respeito, logicamente, a Segunda Guerra, né? Imperialismo japonês. Ou o Japão de hoje em dia eu respeito, mas infelizmente é uma economia decadente, né? Que tá estagnada há 30 anos. De todo modo, toda essa pegada de você ter todo esse arcabouço histórico que desemboca no Shogunato Tokugawa, no Ieyasu em si, é simplesmente incrível demais, cara. Eu, sinceramente, achei fantástico, tá? Essa série como um todo, os portugueses ali, a apresentação deles, os interesses deles, logicamente comerciais e territoriais, religiosos, a religião é usada de maneira muito boa na série e no livro também. A religião católica, né? Os daimyos católicos, né? O Ieyasu, ou Toranaga, né, no caso, eles têm todo aquele debate ali se ele é pró-igreja ou contra-igreja. Se eu não me engano, o anterior a ele, o Hideyoshi, era contra-igreja, contra o catolicismo. E o próprio Toranaga, Oda Nobunaga. O Nobunaga também não era muito favorável, não. O Nobunaga, ele foi assassinado porque ele era um grande sanguinário, né? Ele criou muitos inimigos internos, né? É um sanguinário do inferno. E o Nobunaga era realmente muito ganancioso e muito poderoso. E é meio chato ele ter sido assassinado e tal. Mas o Ieyasu, ele começa a acompanhar o Nobunaga desde o começo. É ele e também, logicamente, o próprio Hideyoshi, né? Que depois vai ser herdeiro do Oda Nobunaga. E depois tem uns outros senhores feudais ali, um cenário magnífico, cara. Esse cenário é de 1500, 1600... É 1500, na verdade. 1500 e pouco até o desfecho da guerra do Sekigahara, né, quando unificou o Shogunato Tokugawa, é muito fenomenal. Aí, logicamente, tem a própria era do Bakumatsu ali, da era dos Tokugawa, né, antes da unificação Meiji. Mas, cara, tem vários conflitos internos ali, guerras internas, é bem legal também. Mas, antes disso, até a guerra de Sekigahara pra trás. O Japão de Sekigahara pra trás é, assim, como fantasia, como ambiente, como universo mítico e mágico, como universo distante do ocidental. E aí que eu tô falando que o livro me pegou muito, e a série também, né? Sensacional, velho. Sensacional. A China também é legal, mas acho que o Japão, ele tem uma pegada um pouco mais interessante que a China. Eu gosto das guerras chinesas, eu gosto da unificação chinesa também. Tô vendo o Kingdom agora. O Kingdom é magnífico também. Mas o Japão, ele tem uma pegada diferente, assim. Ele tem uma mágica diferenciada, sabe? Os yokais, os ayakashis, os deuses, os kamis, os onis, a arte ukiyo-e, o caminho do guerreiro, que é o próprio caminho bushido, né, do samurai. E tudo isso compilado na série. E a série tem isso, cara. Você vê o seppuku, você vê a vassalagem, você vê o respeito, você vê o ornamento, as armaduras,
as habilidades também. Tem um personagem aqui que é o marido da Mariko-san, marido oficial dela. O episódio onde ela dá um fora no marido. Mano do céu. Eu nunca vi alguém ser tão humilhado na minha vida, nem série. Aquilo é o extremo da humilhação. Cara, ela odeia o marido dela de coração. Ela tem um ódio, até um nojo. Ela, a primeira feminista que eu vi humilhar o marido de melhor humilhação feminista que eu vi na minha vida. E ela não é feminista, porque ela é do Japão feudal. Mano, que sensacional que ela faz com o marido dela. Que sensacional. Assim, tá, eu não lembro do livro isso, mas acho que tem no livro também. E a Mariko no livro é fenomenal, só que no livro o Anjin Sangue é muito destaque, né? Porque o livro é machista. É, ele tem uma perspectiva mais masculina. Já a série tem uma perspectiva mais feminina. As mulheres no livro, na série, elas são mais equilibradas. No livro, não. No livro é mais machista, tá ligado? Porque, né, faz parte. Mas na série, não. A série tem essa vantagem. Porque a série dá o ponto de vista da Mariko, o ponto de vista da esposa do outro guerreiro lá que teve que se matar porque cometeu uma descortesia com o conselho, né? É, dá uma trágica, até que ela vira a consorte do Anjin San depois, né? E ela é muito legal, aquela personagem é muito foda. Mas tem pouca personagem feminina. E a personagem feminina mais central aqui é a Mariko e a viúva do Imperador. Que é a mãe do Imperador. A viúva do Taiko, né? Chamam de Taiko, né? O grande Taiko. Ela é linda também no livro e ela é magnífica na série também. Essas duas personagens, as mulheres matam a pau. Claro que o Toranaga, em fenomenal, o Toranaga é um personagem extremamente respeitável. Tem um outro ali que são personagens interessantes, mas quem são os personagens centrais? O Toranaga, a Mariko, a mulher do Taiko, né? A mãe do imperador, né? Do futuro imperador, da criancinha. Quem mais é importante pra cacete também ali? Ah, os vassalos mais importantes do Toranaga também. O ninja é importantíssimo. O sobrinho do cara lá de Aizu, do Daimyo de Aizu, é do litoral lá que zoa com o Anjin. Aquele sobrinho lá é muito importante pra caramba. O idiota do filho do Tokugawa também é um idiota na série, né? No livro eu não lembro se ele é tão idiota, mas na série é bem idiota, né? Um moleque arrogante e é muito impulsivo, né? Que se ferra de maneira humilhante. Mas tem personagens muito bons. E a Bushigi, é muito interessante. A Bushigi, a série inteira é muito interessante. Mas ele é claramente um personagem que é traidor, né, na série. E o Anjin, é claro, o Anjin San. É um personagem incrível, tá? Mas dando aqui ênfase também. E também a garota de programa, a cortesã. As cortesãs no livro são mais importantes. Tem mais peso um pouco. As cortesãs são muito bem apresentadas no livro. E na série elas ficam um pouco mais pro escanteio, tá? É bem importante as cortesãs ali também. No Aizu ali, no cenário de Aizu, no começo da saga. E o Anjin, ele tem um pouco mais de peso no livro, se eu não me engano. Ele tem mais, apesar de ele ser também uma marionete ambulante pra tudo telado, ele tem mais peso no livro, se eu não me engano. De todo modo, eu amo esse livro. Eu tenho que reler ele, com certeza. Eu vou comprar ele pra reler. Eu vou comprar essa bodega. E essa série é fantástica. Ela é melhor que Game of Thrones pra mim. Assim, ela humilha uma série, como eu tinha dito, uma série arrogante, uma série que precisa de efeito especial, uma série que precisa de dinheiro. É uma série barata. É uma série bem feita. Barata não sei se é, mas é bem feita. Ela é correta. Ela tem ali um respeito absurdo pela cultura, um respeito pela tradição, pela uma retomada, assim, não sei se historicamente fidedigna ou não, do período. Mas, assim, o ritual do chá mostra um pouco do combate também, mas não tanto, assim, porque a vibe da série não é o combate. O desfecho da série é mais a política, né, por assim dizer. E é uma série slice of life, e é sensacional. Absolutamente sensacional. Eu me apaixonei pela série, eu acho que ela é épica. Épica, sim, recomendo de coração essa série. Fiz um review gigante dela já, porque eu tô falando dela há 29 minutos. Literalmente falando de maneira arbitrária e aleatória. Mas eu simplesmente recomendo, porque ela é redondinha. Redondíssima. Ela tem alguns momentos dela que eu achei meio estranho, mas sim, ok, beleza. São muitos momentos onde é no começo ali, onde tá ali a interação do Anjin com... Ficou meio rápido, né? Porque não tem como fazer a apresentação dele adequada ao contexto japonês. O livro é mais lento. Bem mais lento. A série não pode ser lenta. Mas apesar da adaptação sendo um pouco rápida, e atropelar algumas coisas e ficar com mal-estar em alguns momentos, em alguns episódios, ela consegue dobrar a aposta, triplicar a aposta e entregar o resultado. Então,
ela é o contexto completo. Agora, críticas pontuais a pequenos elementos, pequenos episódios, com o roteiro um pouco bagunçado aqui e ali, coisas meio forçadas que o livro é mais detalhado, o livro é bem mais detalhado, tá? As conexões de uma coisa para outra também que ficou um pouco estranho em alguns momentos, mas os episódios finais eles consertam isso. Os episódios finais eles dão uma alma para a série. E aí ele apaga os defeitos dos primeiros episódios. Os primeiros episódios são um pouco mais bambas, mas os episódios finais eles dão um desfecho final. E daí, meu filho, só paga o pau mesmo. Porque aí, meu, ficou muito bom. Então, respeito demais a série, respeito demais todo o procedimento que fizeram nela. E essa humildade e ao mesmo tempo grande eloquência, porque ela é fantástica, ela é fantástica. Ela nem tem guerra. A guerra não é nem importante. O que importa é todo o backstage, né? O cenário da guerra. O cenário do Tokugawa, do Toranaga. É toda essa jogada desse grande imperador, desse shogun. A ascensão do Toranaga é magnífica. E os personagens centrais que garantem a ascensão dele. Seja o filho dele, que se matou por idiotice, mas ajudou pra caralho. Seja o súdito dele, que era fantástico. Amava aquele personagem. Fez seppuku. Seja a própria Mariko-san, que é sensacional. Os padres ali não ficam um pouco para escanteio, no livro também é mais trabalhado os padres, né? Porque não dá tempo, né? É bem trabalhado o Anjin-san e o rancor dele com os portugueses. Essa é legal pro caralho. O quebra de expectativa do Anjin-san quando ele percebe que o Japão é muito mais civilizacionalmente superior aos europeus é sensacional. Que ele vê os amigos dele que são bárbaros enquanto os japoneses não tem nada de bárbaro. Os bárbaros são os japoneses, os bárbaros são os europeus, os japoneses não são bárbaros. Os japoneses são civilizados. E o português lá, o marinheiro também chega e fala isso pra ele lá, né? O espanhol, na verdade. É um marinheiro espanhol, né? Cara, é lindo essas partes, assim. Detalhes que no livro são riquíssimos. No, na série não pega toda a amplitude do livro, nem ferrando. O livro é muito mais profundo, né? Então recomendo que leia o livro. Mas mesmo não pegando, ele consegue pontuar esses momentos que são magníficos. Tipo, ó, o relacionamento do Anjin-san com os europeus. Do Anjin-san no seu relacionamento com os holandeses decadentes depois lá também, no bordel lá que vocês veem no pedaço da série. Toda essa esse relacionamento afetivo do Anjin-san com a Mariko-san, que o livro até é mais intenso do que a série em geral, se eu não me engano. E toda essa politicagem, toda essa atmosfera, toda essa poesia, esse existencialismo. E a série não é perfeita, tá? Não é perfeita. Ela pode ser, assim, uma série que dá para se criticar vários elementos, vários pontos aqui meio estranhos, mas ela é muito boa no que ela transmite. Ela é muito boa no começo, meio e fim. Ela é muito coesa. Ela é muito empolgante. Ela é muito, como posso dizer, memorável. Ela é uma série que não pode ser perfeita, mas ela é memorável. Ela tem o estilo de uma série que fica para a história, tá ligado? Ela foi a melhor possível e mais respeitosa possível e entregou um resultado que ficou incrível, tá? Eu sou um paga-pau fanboy? Em parte. Mas eu li o livro, então eu sou um paga-pau fanboy com base. Tá? Pelo menos um pouco. Tá dando carteirada aqui. E eu gostei. Assim, tem coisa que eu não gostei? Tem. Tem coisa que podia ser melhor? Tem. Tem. As guerras militares, os conflitos podiam ser melhor? Sim. Foi pouca coisa a parte shonen da série? Foi. Bem pouca, tá? Mas apesar dos pesares, foi boa. Em todos os sentidos. Tamo aí pra ser fanboy mesmo. Fazer o quê? Então é isso, pessoas. Obrigado pela presença aí. Desculpa por ser muito fanboy às vezes. Vou descobrir aí uma imagem pra pôr de chart pra série, né? De apresentação. E recomendo de coração, cara. Recomendo de coração a série, recomendo o livro também. Apesar dos rancores do autor, né? Faz parte. Vou comprar o livro nesse mês que vem aqui, certeza. Só juntar a graninha aí do salário. E grata pela presença. Desculpa a fanboyzice, desculpa a longuice do review. Desculpa não ser um review decente, tem vários reviews bem melhores que os meus, deve ter, eu não vi nenhum ainda, mas deve ter. Mas aqui é um review puramente espontâneo, puramente particular, é uma conversa de bar, tá? Uma conversa de bar onde eu sou a pessoa que tá conversando sozinha. Mas é isso aí, desculpa aí qualquer coisa e obrigado por gentilezas e pela paciência comigo também. Valeu aí, pessoas, até a próxima aí e quem sabe mais séries fantásticas venham mais aí nos reviews do canal, que eu não tenho tanta série, né? Faço pouco review de série, mas tem que ver Fallout também pra fazer review. Parece que Fallout tá legal. E Fallout eu também joguei o jogo, então dá pra falar com um pouco mais de causa. Então é isso aí. Até mais, pessoas, e falows aí. Até a próxima.